Não, não, digamos, não há uh, proposta de reprovação uh, dos alunos. Uh, quando fala atento o percurso escolar dos alunos, é apenas o percurso escolar dos alunos que trava uh, essa, não, essa decisão? Não, vamos lá ver. Uh, uh, nós todos queremos que todos os alunos tenham sucesso na escola. Não é? Agora, é evidente, estamos a falar aqui de dois alunos que têm excelentes notas, Uh, excelentes resultados no seu percurso. E objetivamente vão transitar de ano sem terem uh, comparecido agora, agora, a esta disciplina. Agora, quando se, diz, uh, quando se diz, e agora estou no plano puramente legal, puramente legal, sabendo que depois há aqui vários outros contornos que poderemos uh, uh, discutir. Quando se diz, e esta é a pergunta que é colocada pela Escola ao Ministério da Educação, a decisão daquele Conselho de Turma foi legal à luz da legislação. Em vigor, não foi. E é aí que se diz: esta disciplina não tem um estatuto diferente de outras. Portanto, houve um incumprimento do dever de uh, assiduidade que tem as consequências previstas no estatuto uh, do aluno, Nomeadamente Mas, como, o, plano de o plano de recuperação, os contactos com os encarregados de é educação, que é recusado também, que é também recusado. Não é? Portanto, uh, vamos ver o que sai em termos de decisão. Se os alunos, eu espero e é nosso desejo desde o início, que os alunos progridam uh, uh, e, e espero também Para já vão progredir, não é? Já preste. vão progredir e, e, e vão progredir também de acordo com o que é a vontade do Ministério da Educação. O que sei é que admito que esta questão, devidamente discutida, possa um dia subir ao Tribunal Constitucional. Por via deste movimento que está, está a dinamizar Não, este manifesto. manifesta. através deste movimento. Ou mas, pela, via, mas, pela via judicial, judicial que porque... obviamente admito que possa chegar. O que é saudável, é... desculpe dizer, é saudável que chega, porque acho, par, o que acho, está aqui acho. não é diferente da discussão que tivemos há um ano sobre os direitos transexuais, não é diferente sobre uma campanha que começa, muito ativa, e que o próprio professor Braga da Cruz secundou ah, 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 há uns anos de reverter um conjunto de legislação que alguma será mais consensual, outra menos consensual, mas que em determinado momento vários aspectos têm a ver com questões. De sexualidade, questões de proteção dos direitos humanos de alguns, uh, e portanto é um debate que está em curso. Neste aspecto também houve uma.